Ó oh, retrato da morte, ó oh, noite amiga, por cuja escuridão suspiro a tanto. Calada testemunha de meu pranto, de meus desgostos, secretária antiga. Pois manda amor que a ti somente os diga: dá-lhes pio agasalho no teu manto. Ouve-os como costumas. Ouve, enquanto dorme a cruel que a delirar me obriga. E vós, ó cortesãos da escuridade, Fantasmas vagos, mochos piadores, Inimigos como eu da claridade, Em bandos acudi aos meus clamores. Quero a vossa medonha sociedade, Quero fartar o meu coração de horrores.